nossa aula é sobre fração própria. Fração própria é aquela que representa menos que um inteiro, ou seja, o numerador é menor que o denominador. Temos aqui como exemplo a fração 3 quintos, onde o numerador 3 é menor que o denominador 5, portanto, é uma fração menor que um inteiro. Falando ainda sobre essa fração 3 quintos, repare, como já dissemos, que o numerador é menor que o denominador. Para representá-lo, nós precisamos apenas de um inteiro e não utilizamos todas as partes do inteiro, apenas 3 de 5. Portanto, uma fração menor que um inteiro. E aqui nós temos exemplos de outras frações em que o numerador é menor que o denominador. 1 sétimo, 8 quinzeavos, 2 terços, 9 onzeavos. Todas essas frações são frações próprias e representam quantidades menores que um inteiro. Muito simples. Então, agora é sua vez. Dê exemplos de frações próprias. Deixe seus comentários com suas respostas. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Aqui você tem acesso ao meu canal no YouTube, ao meu site e às redes sociais que participo. Até a próxima!